Rapaziada, firmeza aqui, quem tá falando aí, né? E sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal de Minecraft. E seguinte, no vídeo de hoje, tô aqui com o Sky com o Frango pra reviver aquela série antiga chamada Escolha da Sorte. É isso, Sky Frango, tudo bom, mano? É, mas você esqueceu de alguém. Olha quem voltou, o Glebinho, ele. Vou pisar em cima dele. Piso em cima dele, ó. Mano, tem como pisar. Mano, por que você trouxe essa coisa aqui, Sky? Esse Porque é o Glebinho, lendário. Todo mundo nos comentários pede o Glebinho. Você vai ver todo mundo aí nos seus comentários vai estar falando que o Glebinho é um deus. Não, cara. Olha lá, ele tá imitando, ele tá fazendo a... Não, é você que tá falando, não é ele, Sky? Não, é o Klebin. Não, eu, mas me respeita. Olha, mano. Tá, mas ó, vou aqui com o meu Spark, deixa com o Sparkão aqui, mano, eu não sei mais o que falar. Vamos explicar pro pessoal como é que funciona a Escolha da Sorte. Frangão, você que é antigo, explica pra eles. O Spark explica, vai, Spark. Nossa, já era. Tá, seguinte, é assim, galera, que acontece, a gente abre e vai embora. Então, galera, Escolha da Sorte é assim. Vai ter vários Lucky Blocks. A gente tem que quebrar todos os Lucky Blocks primeiro que nosso amigo, né, que vai virar nosso inimigo. E aquele que chegar no final primeiro ganha. E é assim que funciona. E ao longo do caminho, um pode atrapalhar o outro e todo vídeo tem um tema diferente. E hoje, o tema de hoje, vamos ver o que, que é... Uou! Manopla do Infinito! Oh, peraí, alguém... Ué, por que que você tá pegando os itens? Não entendi. Porque eu fui pegar... Sky... É teu isso aqui? Ok. Você clicou. O teu é o azul, não é? Que você clicou agora? Não, o meu é o azul. Peraí. Eu não peguei esse aqui, já tava no chão, já, o filho. Não pegou nada, então vai, vamos lá no 3 pra saber qual é o caminho de cada, hein? Vai. 1, 2. Ah, eu esqueci de falar, galera. Cada caminho tem um tipo de Lucky Block. Então tem um de Lucky Block da sorte, outro de Lucky Block do azar e outro de Lucky Block mais ou menos. Se vocês quiserem que a série continue, já deixa o gostei pra mais, fechou? E vamos lá, vai. 2, 3 e. Azul. Fragão laranja. Ah! Eu acho que o Sky não é nenhum, porque ele jogou dele fora. Ele jogou dele... Ah, o Sky seria o verde, que foi o que sobrou. Ah, eu não quero ser azul. Vamos fazer uma troca. Eu quero ser azul porque eu sou azul, boy. Eu quero ser o laranja porque eu sou laranja. Eu quero ser verde, então. Então tá. Então dá o laranja. Toma o azul, Sky, pra você. Toma. Já tô aqui. Tá. Verde é mais bonito. Não, o laranja é mais bonito, a cor mais da hora. Então, no 3, vai. 1, 2, 3 e vale... Pô, aquele chegar no final primeiro ganha, hein? Ah, e vale tudo, aliás. Vale tudo? Uou! Calma. Aí. Pô, meu chachá tá desabilitado, por quê? Aí, pronto. O quê? Não vale sair usando... Ai, a manopla. Por que ele já fez isso? Ai, Sky. Vou mandar ele pro espaço, Sky. Ah, tá. É o jeito. Uou! Sorte! Ô, Frango! Eu não tive um azar até agora no meu caminho, mano. Não queria nem te falar, mas... Meu Deus, tá difícil. Eu acho que você trocou o caminho da vitória, mano. Esse caminho aqui só tem sorte. Eu tô achando. Sério mesmo? Ah, o meu também tá tranquilo. Tá. Oi, eu queria... O meu não. Então o do Sky é do azar. É, o meu. Olha o parkour que o meu tem. Olha que injusto. O dos caras é tudo bonitinho. O meu tem um parkour que não tem como fazer. Choro. Tem que usar a manopla aqui pra conseguir. Então, não, é verdade mesmo. Ainda bem que tem a manopla, cara. Essa aqui. É. Tá, mano, o meu caminho é só sorte, olha lá. Não tem nada do azar, ó. Caralho. É mais ou menos, então, né? Mano, não sei o que é o teu. Mano, eu sei que o meu é 100% da sorte, Frangão. Não tem nada do azar, mano. Klebin, meu amigo. Eu é mais ou menos, que eu tomei uma flechada aqui. Pede muita ajuda do Klebin, você vai precisar, viu, porque... É, eu vou ter que... Nossa! Não! Sabe que é poderoso não, se não? Ah, ele não pode bugar no bloco. É, então, a manopla é difícil de se usar. A gente ganhou ela, mas não é fácil. Rapaz, mas eu já dominei a minha aqui, já. É, eu não, a minha como tá vocês bem... estão usando? Ai! Eu tô usando a minha normal, teleportando. Acho que eu não dominei nada, não. Eu também não dominei muito, não. Cara, peraí, onde que eu vim parar? Ué? Mano... Bem-vindo, Inê, te apresentou esse espaço. Você teletransportou, é? Mano, eu não sei onde que eu vim parar, velho. O meu caminho... Oxi! É, então, tô vendo. Gate Game Mod? Ah! Aí não pode, hein? Ué? Tá roubando, não, hein? Gate Game Mod? Uou! Não! De novo, não! Não aguento mais! É hora de eu utilizar meu poder. É hora do Frango brilhar. Não, é hora de eu brilhar. Não, é hora de eu passar daqui, velho. Eu não aguento mais parkour. Caraca! O que foi? Ela quebra com um tapa tudo. Sério? Ela é tipo uma picareta, mano. Ah, mano, tá zoando! Mano, eu não consigo enxergar. Ele é muito bom. Cara. Segura aí, Frangão! Tem como algum infeliz que deixar de dia? Eu não queria... Alguém me mandou pro espaço. Algum infeliz me mandou pro espaço. Olha que infeliz, ele também me mandou. Tá lascado. Todo mundo vai embora, porque eu sou o Skyzão. Olha o Skyzão. Pra que agredir? Pra que agredir? Olha o Skyzão aí, ó. Skyzão foi explodido. Pra que agredir? Olha aí, você aqui, o que que você quer? Teleportou aqui, é? Onde o galo foi parar? Não, o galo. Não! Nossa, ele caiu sozinho, velho.
Pior que eu é ele. Ô, uma pergunta, o mapa de vocês carrega? Porque o meu, ele carrega muito devagar. Eu fiz divindade, mas já arrumei. Então, depois de tudo, meu mapa começou a carregar, tipo, mil vezes. Então, eu buguei, agora desbuguei. Eu sei que foi você. E sabe qual é a melhor parte do mapa carregar devagar? Eu consigo ver o frango de longe. Ai, choro. É o choro. Ai, tem alguém me atirando! Ai! Então, essa gente, é a melhor parte. Você é um desastre. Ai, caramba! Ai! Tchau, frango. Quase, mano. Quem tá me fuzilando aqui? Gente. O que foi, Sky? Errada, por quê? E como? Vocês fizeram? Por que vocês deixaram o parkour mais difícil pra mim? Cara, o nosso parkour tá igual, tanto que o meu eu tô colocando bloco. Teu zóio que tá igual o seu? Não, é óbvio, o meu tá cheio de bloco. Não, porque o meu não tem como eu ir sem bugar. Por que você não tá indo embora numa só, hein, gordão? Ah, me respeita, mano. Sai daqui. Vou pegar, já sei o que eu vou fazer, tinha uma ideia. Ô, minha manopla tá fraca, o que tá acontecendo? Como é que eu nunca pensei? Ele deve tá usando algum outra gema. Ele tá usando alguma gema, mano. Como que ele tá forte? Pra pensar nisso. Eu sou o Thanos, Inê. Me respeita. Você é o Thanos. Ele é quem fala por mim. E bobão. Ué, que isso aqui? Que isso, mano? Ué, ah! Mano, Dom, por que tua gema. Por que tua manobra é mais forte que a minha, hein? Porque eu sou o verdadeiro Thanos. Eu sou gordão igual ele. É mesmo, pior que é verdade. Você lembra muito o Thanos. Faz sentido, eu sou azul igual ele. É, o teu caminho é qual mesmo? Verde. Eu sei porque eu presto atenção nesses caras. Eu acho melhor a gente começar a ignorar o frango. Opa, uma flecha. Não quero mais participar, eu vou embora. Por quê? Você só tá dando azar? Toda hora eu abro uma e explode, vou embora. Mano, eu transporte. Eu tô começando a achar que do frango da sorte, porque eu acabei de ter... Agora eu peguei um. Nossa, agora eu fiquei bolado. Sai daqui, cavalo. Galera, esquece que eu falei. Só uma pergunta, mano. Por quê? Sai daqui. Eu quero só uma espadinha. Pegou uma picareta, mano. Uou, consegui uma espadinha melhor ainda. Boa. Mil. Caraca! Frango! Oi! Uou, peraí. Os negócios. Nossa! Ah, agora eu entendi como que você tá indo tão rápido. Agora eu entendi. Não! Com certeza assim? Entendeu. Olha, o meu é do azar. Ah, não, gente. Vocês trollaram eu. Não, o meu é mais ou menos, velho. O do frango é da sorte. Eu falei que eu ia com azul. O meu só vem bicho, só vem buraco, TNT. Eu troquei o verde porque eu achei que ia ser o mais legal, mas o verde... Ai! Olha, o que foi isso? Sei lá. Cara, eu troquei... Eu posso colocar o Lucky Block no seu caminho, né? Pode, eu também posso colocar no seu, você sabe disso. Eu também posso colocar no teu, né? Eu acho que você lembra muito bem disso. Eu lembro. Ai! Que foi isso, mano? Meu Deus. Eu tô tentando passar minhas coisas, não consigo. Cara, eu nunca vi isso, mano. Todos o que eu abro, dá negócio de explodir. Todos. Olha isso. O meu também. Olha a velocidade do frango. Cara, que isso, passei, mano? Passei igual um ninja. Mano, como... Olha isso. Ah, eu não tenho culpa, mano. O meu também não tá aquelas coisas. O do frango é o melhor. Eu acho que você tá mais perto do frango aí. Achei! Cara, eu queria... Olha isso. Eu queria tanta... Olha isso que ele... Eu tô vendo. Sabe o que é pior que isso? Ah, não. Tem que arrumar isso aqui, mano. Eu não sei o que tá acontecendo no meu mine. Eu não consigo enxergar o caminho. Ah, agora sim. Tinha bugado. Agora sim. Aí vendi de noite. Fica parado chorando aqui, mano. Mano, é impossível. É muito possível você ter colocado Lucky Block. É impossível você ter essa sorte toda. Olha lá, vai lá. Ah, tá bom. Claro. Deve ter mil... Tô brincando, eu tô blefando, amigão. Ah, você deve ter 18. Mil... Mano, você tem 1000 Lucky Blocks ainda pra quebrar. Começa aí. Calma aí. Tem 1001 pra quebrar. E eu tô quebrando... Mano, eu tô quebrando ferro com a mão porque eu não tenho picareta. Mas vê se não usa luva do... Mano, você é muito burro! Nossa... agora é porque eu tinha esquecido que a luva dele tem esse poder todo. Já tô aqui na frente, olha lá, eu lá, ó. Pronto. Dá uma kill aí. Cara, quer saber de uma coisa? Eu vou completando parkour assim. Parkour não, o negócio de correr, sabe? Vou completando assim, não quero nem saber. Ah, eu não consigo? Vou fazer um negócio aqui pra... Vou completando assim.
Não faz isso. Ó, amigo. Eu já imagino. Eu já imagino. Nossa, que agora você tá lascado, mano. Eu já imagino o que você vai fazer, velho. Eu olho você olhando pra mim comendo maçã dourada. Você acha que eu vou pensar o quê? É. Você acha que eu vou pensar o quê? Você tá olhando pra mim com maçã dourada. Pra mim, isso aí é tudo roubalheira. Faz sentido, Inê. Deixa eu chegando aí pra ficar suave. Cara, eu não aguento mais esse creeper aqui. Pronto. Pronto. E vai ser feito aqui. Certeza que era o meu caminho. Não tá dando certo. Mano, eu fico me perguntando, o que será que o Sky fez? Ah, não. Calma aí. Não? Boa. A coisa que eu me queria... pergunto é por que eu não ganhei isso aqui ainda. Eu queria fazer um negócio, mas não tá dando, não. Cara, é a coisa que eu mais me pergunto. Como você não ganhou isso ainda? É, porque eu tô chegando e vou te derrotar agora. Ó. Ó eu chegando. Tá vendo eu chegar, né? Você tá vendo eu chegar? Ai! Como que você tá vendo eu chegar? Olhando. Ué, como é que vê? Como é que vê alguém chegar, gente? Eu tô invisível. Você? Sim. Ai. Ah, tá. Aí. Eu tô vendo um bloco pulando. Eu tava vendo o bloco pulando, eu não sou burro. Eu só tava olhando o bloco pulando não. E só tentando. Não deu tempo. Calma. Esse cara é muito bobinho. Boa, moleque. Vai e aí, tempo, ô Enê, não vai dar assim, 2v1. Não, não. Tá 2v1. Ah, assim. Cadê meu bichão? Que... Desde quando tá 2v1, mano? É. Desde quando o Sky tá no meu caminho aqui, voando com o negócio do Thanos e ele tá... bloco Pera, na minha o Sky frente. Tá voando. Sei lá, voando. Eu vi ele voando aqui na minha frente. Caraca. Aí o que eu vou fazer? Eu desisti do meu... Mentira, eu tô quebrando meu laço com o cara. Não, eu já desisti frango... também agora. Pera aí, agora já foi fora. Quero deixar o frango esperto. Ô, frango, você zoou tanto Sky que agora a vingança dele tá vindo de, mano, vindo em cima de você de com cavalo, tudo. Né? Cavalo, né? Tá vindo a cavalo em cima de você. Ô, e se eu falar pra você que minha... Aê, voltei a bateria da câmera agora, mano. Ela deu uma acabadinha. Assim. Tô chegando aí, né? Pá! Ganhei! Cheguei no final do frango. Ô, peraí, isso quer dizer que alguém... Você viu se tem Lucky Block lá? Porque eu coloquei, é sério. Frango. É sério, frango. É sério. Eu coloquei frango. Há muito tempo atrás. Frango. Se você frango. Não quebrou... Frango, você falou que... Não, a que você colocou do lado do dropper? Não. Não, do lado do início lá, certo? Não. Sai daqui, cara. Para de querer roubar, rapaz. Vai pra lá. Ó, vem aqui ver. Ah. Olha aqui. Nossa, mano. Tô todo tampado. Se você tiver colocado alguma, velho, vai, fala aí. Eu tampei. Não, eu coloquei há muito tempo atrás. Mano, a daqui eu quebrei. Aqui tinha uma. É. Se não tiver, pode voltar a quebrar e voltar do início. Só se tiver posto agora, mano. Só se tiver posto agora. Falei! Não, para. Agora não pode, você colocou agora. Você colocou agora, não pode. Olha, o cara querendo roubar na cara de pau, mano. Frangão. Aí, galera. É, assim, galera. Qual será que vai ser o novo nick do Frangão? Não sei. Comentem aí. Eu vou ficando por aqui. Finalmente alguém ganhou, mano. Nossa senhora, isso aqui foi o... Mano, foi o minigame mais demorado da minha vida, velho. Porque olha o tamanho desse escolha da sorte. Voltou com tudo, sério. Voltou com o quê? 50 minutos de vídeo, velho. Ficando por aqui. Falou, e caso tenha gostado, deixa o gostei pra mais. Falou, tchau e fui.